O horário de herdeiro. Ô rainha! Vai rolar hoje, onde já estamos no aterro. Vamos pra Urca. E dá depois... um mergulho. Mas é a minha coisa favorita pós-treino. Eu odeio praia. Areia, suja a casa toda. Teve faxina ontem. Teve faxina ontem. Mas é férias. Depois férias. Ela vai aspirar a casa toda. Tá estreando sua viseira de ultramaratonista. Comprei lá na Expo, gente. Isso eu comprei lá. Isso, casaco. Agora o casaco só em Porto Alegre. E olha lá. Parece. Chegamos na Urca, na Cláudia Coutinho. Tô cheio de coriza, gente, ignora. Tá com a mão naquela bochecha. Eita, desculpa, seguidores. Aqui é bom que tem muita sombra. Cláudia Coutinho nem se fala. É um bairro militar. Muita casa e prédio. Vai mais seguro também por isso. E tem sombra. Apesar do verão já ter passado, ainda tá... Só tá pegando. Só tá um pouquinho quente. Falar uma coisa, essa volta é difícil, gente. Quando eu fiz o desafio da Maratona do Rio, de 21 dias, 42 no outro, eu lembro que na segunda semana, depois do desafio, eu comecei a sentir mais cansaço. E aí na época eu conversei com uma amiga minha, ultramaratonista, beijo na jaula, e ultra assim, faz 100, 200, 300, e ela falou que ela tem isso também, que na segunda semana pós-prova, que ela sente mais a fadiga.
Eu acho que eu tô passando um pouco por isso de novo. Mas é super normal. Been there, já sei como é que é. É só voltar, tentar encaixar rotina. A regra é clara, e é a mesma regra que Brandon usa lá na sua cidade. E ele bate na pedra e diz que se não bater, você volta. Aqui é a mesma coisa. Você segue um Brandon? O melhor Instagram de corrida que tem. Você continuou com uma meleca na bochecha. Eu continuo não fazendo falar. Que Instagram certo. Pois, na bochecha, sua orelha. É, se não bater na placa no final da Valde Coutinho aqui, você é teletransportado lá pro começo. Isso pode ser bom, se contar os quilômetros, né? Hoje não é. There ain't nobody as you. Shelter castles, rainproof or soaking wet. There ain't nobody as you. Overpriced or on sale, whichever gift you want. There ain't no one than you. Darling, kiss my lips until they're bruised and blue. Criança feliz que vai mergulhar? Eu! Ainda tá bom pra mergulhar, gente. Olha, que delícia. Onde estamos? Onde estamos? Na Praia Vermelha, na Urca. Essa praia aqui, gente, é meio que um bizu, tá? Tem muita gente que não sabe, mas ela fica muito pertinho ali de Botafogo. Que é a praia que não dá pra mergulhar de nenhum. Um pouquinho, tipo assim, menos de 2 km. Tem isso aqui. Aí, eu gosto muito de dar uma corridinha na mergulha aqui. E depois volto de bike, né? Porque toda essa sujaria não dá pra ela tá correndo. É, o negócio é que na Praia de Botafogo é Baía de Guanabara e aqui você já tá pegando quase que o oceano um pouco fora da Baía de Guanabara. Então por isso que aqui é limpo, dá pra mergulhar e infelizmente na Praia de Botafogo não dá pra mergulhar. A areia é preta. Ele explica a parte, né? Científica, mas sei lá, não dá pra mergulhar, lá é sujo, é isso que eu queria. Aí olha que bonito aqui, ó. Corremos 9 km, mergulhar, pedalar de volta pra casa, partiu fazer vídeo. Tô de férias, mas não tô. Make my dreams come true. Make my dreams come true. Aquele tênis é seu. Gostou da dica pra bike do Itaú descalço? Vamos voltar. Eu sempre faço esse rolê de mergulhar e voltar de bike. Mas eu vou, lavo meu pé, ponho meu tênisinho e pedalo. Não, vamos descalço, gente. Sério, se eu não conseguir correr esse fim de semana, com cabeça. Pra mais dicas, ó, arrasta pra cima. Isso aqui, gente. É descalço isso aqui. Gosto de furo. Bike elétrica. Partiu receita pra finalizar o vídeo. Gelo. Água gelada. 400 ml. A gente vai fazer a coisa de quê? Como diz Julia Kutke. Growth hidrolisado. Se você olhar aqui, uma porção são 30 gramas. Como é uma porção para duas pessoas, então a gente vai fazer o quê? 30 gramas do hidrolisado, que tem mais proteína e tem menos carboidrato. E a segunda dose para botar um saborzinho, que esse daqui é sabor natural, a gente vai botar o concentrado. E aí a mesma coisa, a porção são 30 gramas, então mais 30 gramas, isso aqui. E lembrando que Dona Júlia tem o cupom BORA para os produtos da Growth, que ela tá tentando se filmar e provavelmente vai ficar tudo errado. Eu tô, vocês perceberam que trocaram os papéis, né? Acho que tá saindo muito bem, inclusive, criei um monstro, né? Agora a filmagem já não sei se sairá tão bem, né? Porque seria muito bom na filmagem. Ah, vamos lá, receitinha, doei!
quem for nessa manhã runística, ferística, férieística, holidayística. Como eu falei, estamos voltando à rotina. E nada melhor do que voltar à rotina como fazer as coisas da rotina, né? Whey, meu cereal de milho. Tem vídeo aqui no canal que eu mostro como é que foi minha alimentação para outra maratona. Tô seguindo uma alimentação parecida. E aí, fazendo essas coisinhas todas, a gente volta a encaixar a corrida direito, volta a encaixar ali o corpo não sofrendo tanto. É isso, gostaram desse vlog? Gostaram dessa nossa manhã? E se inscreva no canal. A gente agora sabe, se inscreve no canal. Vocês estão vendo que a gente tá dando um gás aqui, né? Estamos o quê? De férias, mas produzindo conteúdo. Se inscreve no canal. Se inscreve lá no nosso grupo. Se inscreve não, né? Só entrar no grupo Telegram, Julia 7. Monte de quê? Dica de tênis, dica de acessório, roupinha, cupom de desconto, né? Pra dar aquela motivação em vocês pra voltar a correr ou começar a correr. E tchau. E se não tô falando demais, um brinde com whey e...